E enquanto nós estivermos louvando o Senhor nesta noite, eu gostaria que esta palavra não saísse do teu pensamento. Jesus tem uma sede na tua vida. Jesus sente uma sede especial. Não adianta você dizer assim: olha, a minha mulher já está servindo a Deus. Isso já é muito bom, a minha mulher é crente. É, a minha mulher é crente. Paulo Timóteo, vou te dizer uma coisa: minha mulher é crente, viu? Minha mulher é uma mulher crente. Isso daí já está bom. Meu filho é um rapaz crente, graças a Deus. Isso aí já está muito bom. Mas Jesus quer que eu também esteja servindo a Ele. Não existe neto de Deus, não existe sobrinho de Deus. Já ouviu falar isso? Eu sou sobrinho de Deus. Por que você é sobrinho de Deus? Não, porque o meu tio, ele é crente, ele é filho de Deus. Eu sou sobrinho de Deus. Deus tem sede da tua vida, meu querido, nesta noite. Eu gostaria de pedir que você não esperasse mais um domingo, mais um culto, mais uma oportunidade, mais uma chance para decidir de uma vez por todas vir correndo e se abraçar com Deus. Porque simplesmente nós não sabemos o tempo de amanhã. Mate a sede que Jesus tem na tua vida nesta noite. Aproveite esta oportunidade, esta hora, esta noite, porque esta é a hora que Deus fez para a sua vida. Deus que nós servimos é o Deus vivo. Vamos juntar as nossas vozes e celebrar a sua vitória sobre a morte e o inferno. Jesus Cristo já ressuscitou. Nosso Deus já ressuscitou. Nosso Deus já ressuscitou.
Mas naquele momento eu senti algo acontecer. E ele sentiu também. Ele parou tudo. E eu sabia que lá naquele lugar, os meus problemas tinham sido resolvidos. O seu amor. Tudo que
Na verdade, eu era possuído por demônios. As mães avisavam as crianças que passassem de longe de mim, pois eu vivia nos túmulos, gritando, e no meu tormento eu me cortava com pedra. Penso no caos que as trevas causavam em minha mente, mas ele não olhou para minha aparência, não teve longe de mim. Em vez disso, ele veio em minha direção e ordenou aos demônios que saíssem. E sabe o que aconteceu? Eles saíram. E pela primeira vez em minha vida, eu senti paz. E hoje eu só sei de uma coisa, eu nunca vou esquecer a primeira vez em que experimentei o seu amor e a sua graça.
Thank you.
Thank you.
terminar. Os jovens têm um cachorro quente, tem bolas, a gente vai fazer um lanche aqui ainda, tem um momento de confraternização, estamos juntos. Mas eu não posso terminar esse culto sem dar essa oportunidade de pedir e receber uma oração especial nesta noite. E eu quero pedir a ajuda de meus irmãos que estão aí perto de você. Talvez você possa convidar alguém ou perguntar a alguém agora. Dizer assim, olha, você ouviu nesta noite a cantada, você ouviu a palavra, você prestou atenção que Jesus ressuscitou e que Ele quer também fazer na sua vida algo novo. Talvez haja entre nós uma pessoa que queira dizer assim, pastor, olha, eu queria conhecer esse Jesus que ressuscitou. Eu quero conhecer esse Jesus que tem sede da minha vida. Eu quero conhecer esse Jesus que deseja ter a minha vida na sua. Eu quero conhecer esse Jesus vivo. Há alguém aqui assim nessa noite? Ah, pastor, eu já vim em muitos cultos. Eu já vim em vários cultos. Eu já ouvi outras cantadas. Mas hoje eu queria tomar uma decisão. Hoje eu gostaria de dizer a Deus, Deus, eu quero entregar minha vida nas suas mãos.